outro dia que uma menina de 11 anos viu ela montar um filho de parto normal. Diz ela ter sido abusada por três jovens. E é por meio dessa notícia que apresentamos uma reportagem. Móveis da internet, portal para a pedofilia. Mas o que a internet tem a ver com a pedofilia? Bem, por meio de chat, sala de bate-papo, os pedófilos podem manter contato com as crianças inocentes, se passando por outras pessoas. Nessas conversas, aparentemente normais, o criminoso pode tentar encorajar a criança ou o jovem a manter relações sexuais ou marcar encontros. Pode, inclusive, ter uma atividade fatal. Agora mesmo os adolescentes não gostam. É por isso que o sexo é de olho no que os jovens fazem no computador. Pois todos nós sabemos que todo cuidado é pouco. Podemos afirmar que sabemos nos cuidar, que cuidamos do que dizemos, do que postamos. Mas uma simples pista pode ser um tiro contra você mesmo. Hoje em dia, qualquer um pode ser alvo se não se cuidar. Pois os criminosos têm muitas técnicas para até mesmo achar o endereço de quem fala com ele. E é isso que nós vamos ver agora com a repórter Brenda Bertella Fritz. Isso mesmo. Seus atos na internet podem infringir a lei. Exemplo, dizer que alguém cometeu algum crime. Ele é ladrão. Crime. Calúnia. Pena. Detenção de 6 meses a 2 anos em multa. Outro exemplo. Espalhar um ato para uma ou mais pessoas. Crime. Difamação. Pena. De 3 meses a 1 ano em multa. Ofender a honra, a dignidade, o decoro. Chamar a pessoa de gorda, feia, vaca. Crime. Injúria. De 1 a 6 meses ou multa de pena. Exemplo, dizer que vai pegar ou agredir alguém. Crime. Ameaça. Pena. De 1 a 6 meses ou multa. Obrigada, Brenda. Seguimos então a nossa reportagem com uma entrevista com o psicólogo Marcos Vinícius para Bebra Vili. De alguma irritabilidade, de alguma insônia, de alguma agressividade. Quando você percebe que a vítima alterou algum tipo de rotina, esse pode ser um indicativo de alguma coisa. Quando a pessoa tem muito medo de outras pessoas, ou tem muito receio de ficar sozinha com outras pessoas. Com criança você percebe através de um desenho, aquela alteração de comportamento que você consegue ter, visualizar, dá algum indicativo, né, da criança que nasceu ou adolescente que nasceu ou que nasceu ou que nasceu. E características muito importantes podem indicar uma pessoa com tendência a presumir ou identificar? O fato da pessoa ter alguns pensamentos perversos, algumas atitudes perversas, um adulto, né, um jovem mais maduro, começa a se aproximar muito de crianças, né, começa a querer tocar muito, pegar muito, botar muito no colo, né, pode ser indicativo. E mesmo mais psicológica, pode uma vítima receber o que pode influenciar bastante na questão de aprendizagem, na questão da organização da pessoa, diferente a questão da sexualidade, né? Uma diferença muito grande, né, no futuro da pessoa. Ela pode tender ao isolamento, ou ela pode até ter uma característica homossexual. Então, tem sequelas graves. E o que leva uma pessoa a praticar a pedofilia? Pode ser um estudo psíquico. Pode ser psíquica, né? Essa pessoa pode ter sido abusada na infância, né? E de alguma forma ela tende a reproduzir. Pode ser por questões de perversão, né? E até às vezes alguns não têm uma autoafirmação. E que conselho você daria aos pais e aos professores para que tenham cuidado? Essa geração é uma geração delicada.
Então, uma geração onde tem muita facilidade. E às vezes as pessoas acabam se aproximando, né? O jovem ele tem uma liberdade de expressão muito grande, diz respeito a Deus, que é a Deus os pensamentos, a se manifestar. Né? E muitas vezes quem está do outro lado do computador, a gente não sabe. Então a gente tem que ter muito cuidado com a nossa identidade, com a nossa individualidade e não se expor tanto. Os pais têm que vigiar. A maldade existe no mundo, isso é fato. Né? Então acho que o vigiar, o acompanhar, o conversar, o ter um diálogo aberto, isso pode trazer muita tranquilidade para a família. Então tá, obrigada. Obrigada pela entrevista. Um dos fatores que dificultam o combate à pedofilia é a distância entre o virtual e o real. As conversas que pedófilos têm entre si, em salas de bate-papo, na rede não são ilegais. Por isso é difícil conectá-las a ações reais. E nós ficamos por aqui com o Jornal Local. Um bom dia. Bom dia. Entertaining, but it's over now.
Standing ovations. You put up got a show. Really had me going. So much time to go. Curtains finally closing. That was got a show. Very entertaining. But it's over now. But it's over now. Come and take a bow. But it's over now. What are you looking for? I was only trying to forget. What happened? I found my boyfriend kissing another girl. I can't believe. Me too. It also happened to me. Two. Or four. Oh, how about a round of applause? Yeah, I'm standing ovation. Oh, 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 yeah. You look so dumb right now. You're standing outside my house. Trying to apologize. You're so ugly when you cry. Please. Just cut it out. Don't tell me you're sorry, cause I'm not. Baby, I know you're only sorry you got caught. Oh, but you put on quite a show. Really had me going. But now it's time to go. Curtains finally closing. That was quite a show. Very entertaining. But it's over now. But it's over now. Go on and take a bow. Oh no no. Grab your clothes and get gone. You better hurry up before the sprinklers come home. Talking about girl, I love you, what a one. These are love, jolly run. Please, what else is on? And don't tell me you're sorry, cause I'm not. Baby, I know you're only sorry you get caught. But you put on quite a show. Really had me going, but now it's time to go. Curtains finally closing, that was quite a show. Very entertaining, but it's over now. But it's over now. Go on and take a bow. Oh, oh, and the hour. For the best life goes to you, for making me believe that you could be faithful to me. Yeah, I hear your speech out. I'm a god of love. Yeah. I stand in ovation. Put up quite a show. Really had me going. But now it's time.
golden bells cry a show. Very entertaining, but it's over now. But it's over now. I wanna take a bath. But it's over now.